minha honra de estar aqui à mesa com Maurício, Maurício Azevedo, com o Daniel, também com a Clarissa e com o Marcelo. Os cinco acabam de sair, companheiro. Eu quero iniciar dizendo, né, que o Marcelo me citava, assim que cheguei, dizer que eu sou da base aliada mesmo, sou do Partido dos Trabalhadores e tenho um orgulho muito grande de ser do Partido dos Trabalhadores. Fui um dos que lutou muito no ano passado para que houvesse candidatura própria do PT e nós fomos derrotados dentro das instâncias partidárias. E dizer, iniciar dizendo ao Maurício, dizendo ao Marcelo, que a proposta que ele fala de assinatura, na verdade, é a minha luta com as empresas X, eu a faço aqui, a faço em Conceição do Mato Dentro, onde quer que os X estejam. Lá em Conceição do Mato Dentro, terra onde minha família mora, chegou agora lá MX e há uma resistência muito grande por causa da depredação e do desrespeito ao meio ambiente que essa empresa faz na área de mineração. E que, portanto, o pedido aqui para ser signatário desse abaixo aqui já está feito e muito orgulhosamente. E depois dizer o seguinte, que eu sou da base aliada, sou do Partido dos Trabalhadores, mas não subo aqui para defender as políticas com as quais eu não concordo. E são muitas as políticas implementadas pelo governo, tanto de Cabral quanto de Paz, com as quais eu não concordo. Eu quero justificar meu atraso, pelo mesmo motivo da Clarissa. Hoje, lá na Câmara, tinham reuniões que foram marcadas sem a consulta e sem disponibilidade da nossa agenda, que é para a instituição das comissões. Eu fui presidente da Comissão de Educação em 2009, no meu primeiro mandato. No segundo mandato, por causa das minhas posições, por causa da minha luta pelos 25% da educação, cumprimento do artigo 212 da Constituição, pela minha luta por melhoria de condições de trabalho dos profissionais, pela diminuição de alunos em sala de aula, pelo plano de cargos, carreiras e salários, por discutir educação e discordar, divergir em muito da política educacional da cidade, eu fui cassado depois de ter sido eleito, novamente reeleito, presidente da Comissão de Educação. Eu fui eleito no dia seguinte foi publicado o Diário Oficial, no dia seguinte viraram a mesa, Clarissa estava na Câmara, me acompanhava naquele momento, né? Era companheira de Câmara, e eu perdi a Comissão de Educação, perdi de novo no terceiro ano, perdi de novo no quarto ano, e agora sem fazer composição com o governo, sem fazer nenhuma composição com a mesa, hoje, por uma decisão dos três vereadores que foram eleitos para a comissão, eu sou novamente presidente da Comissão de Educação da Câmara e continuarei fazendo todas as disputas e as discussões, os enfrentamentos com a Secretaria de Educação para que a educação seja de qualidade e para que as crianças do nosso município sejam respeitadas igualmente os professores. A minha luta, por exemplo, pela Escola Friedenreich, ela define, inclusive, o meu posicionamento frente ao governo municipal. Quero dizer, né, que tem algumas coisas que na política a gente costuma fazer algumas trocas. Felizmente, nós que estamos aqui na mesa, que somos homens políticos, homens e mulheres, e vocês também, nós não fazemos quaisquer trocas. Mas eu quero fazer uma troca com você também, Marcelo. Quero te pedir um apoio. Que, aliás, devia ter te pedido na época da campanha, porque você tem um eleitorado muito significativo na Zona Sul, que é a luta em prol de um projeto que eu tenho trabalhado pra caramba na Câmara nesses últimos 4 anos, tenho tomado pancada, tenho sido chamado de vagabundo por alguns cronistas do Globo, tenho sido chamado de irresponsável, porque tenho lutado muito por uma comunidade na Zona Sul, que há mais de 100 anos, tem o direito de moradia e que agora, depois de tantas investidas, estão ameaçados de sair de lá, que é a luta pelos moradores do Horto. Queria conclamar você a lutar conosco por isso. Acho que foi falta, no momento que a Fásia foi no séquito dela, lá para dentro do Horto, para dizer que aqueles lá eram invasores e que quem pode fazer, de fato, construção lá dentro é a Rede Globo, é o Instituto de Matemática Aplicada, é a SEDAI, são as iniciativas privadas, são as mansões dos globais. Naquele momento, precisávamos. Eu não podia exigir do prefeito Eduardo Paes que ele fosse lá, né? Infelizmente, não podia exigir. Porque a plataforma dele é outra, mas eu se estivesse próximo de você, eu te chamaria para ir lá, porque eu estive lá durante a campanha, rompendo inclusive alguns laços de campanha, perdendo voto, etc. Então, essa é uma luta que nós precisamos de entrar nela. Depois dizer que eu, na verdade, olhando para essa nossa cidade, desde o tempo do Bota Abaixo, essa cidade foi uma cidade construída, mesmo antes do Bota Abaixo,
A cidade foi construída, não foi construída para todos. Há uma exclusão colocada e que os governos vêm aprimorando essa exclusão. Eu não sou prefeito da cidade, quero ser um dia. Não sei se chegarei lá, mas contarei para isso. Mas, por enquanto, não sou. E essa cidade, os governos que se estabeleceram nessa cidade, foram governos que se estabeleceram para fazer essa diferença, para fazer esse racha, essa cisão entre os que muito podem e os que não podem nada. E aí, eu queria lembrar, desde 2009, que estou lá na Câmara Municipal, a minha luta, por exemplo, contrária às questões das OSs. A minha luta contrária, inclusive, a muitas das determinações do meu próprio partido, que votou com a OS e que não me coagiu a votar com a OS, mas que eu tive que ter argumento para dizer o motivo pelo qual eu entendia que educação e saúde, de modo particular, é prerrogativa inalienável, é dever inalienável do poder público e não pode ser privatizado. Essa é uma defesa. Então, quem defende isso não pode defender o governo do PMDB, não pode defender o governo do PAS. Agora, eu sou da base aliada e, portanto, eu tenho que botar uma lupa e descobrir algumas possibilidades de legado. E se tem uma possibilidade de legado que eu quero colocar para vocês aqui, é a organização que a sociedade tem feito. O projeto de tombamento do Museu do Índio, da Aldeia Maracanã, é um projeto de minha autoria, feita a muitas mãos e dada em coautoria ao vereador Elomar Coelho, que é um companheiro do PSOL que está lá na Câmara Municipal. Então, a luta pelo tombamento do Museu do Índio, da Aldeia Maracanã, é uma luta que foi feita num momento em que dizia assim: puxa, seria bom a gente sair fora dessa luta, porque senão a gente não consegue construir discussão política para ganhar aquilo que eu tanto desejava, que era a comissão de educação. Não, mas nós tivemos o tempo inteiro enchendo a casa, lutando ao lado de companheiros e companheiras que lutam por essa discussão democrática de participação e de não entendimento dos reais invasores daquele espaço. E o projeto do Museu do Índio, que está agora em suspenso porque as comissões da Câmara ainda não estavam estabelecidas, ele voltará em breve. Porque isso que o governo diz que está garantido é nada. Porque são milhares, dezenas de milhares de pessoas pedindo para que no lugar do Museu do Índio se estabeleça um centro da cultura indígena. São ignoradas essas vozes, dezenas de milhares de vozes, mas uma única voz do presidente do COB que pede ao governo Cabral, e ele diz que já está decidido que lá vai ser um museu olímpico. Então, essa luta, se a gente tem um legado desse momento que a cidade está vivendo, é o legado da organização da sociedade. Esse é o legado. Se nós pudermos dizer que o legado é o legado das vias de transporte, e se olharmos em comparação com aquilo que aconteceu durante os Jogos Pan-Americanos, o que nós tínhamos nos Jogos Pan-Americanos em relação ao transporte, nada mais era do que algumas faixas laranjas pintadas no asfalto de nossa cidade para dizer que por ali passariam os atletas. Nem um investimento no transporte. E se a gente pegar, por exemplo, hoje, com toda a crítica que fazemos em relação à remoção das famílias e das moradias que estão nessas áreas por onde passaram os corredores de transporte, por onde estão passando, com todas as críticas que fazemos e que empunhamos, por exemplo, Vila Autódromo, tem toda a possibilidade de permanecer e permanecer o projeto que o COI, que o COI exige para as Olimpíadas em 2016. Mas Vila Autódromo é uma peça de dominó, a peça mestra, que a hora que for derrubada, cai todo mundo. E, portanto, lutar com Vila Autódromo, mesmo que isso puxe a nossa cabeça na discussão com o governo municipal e estadual, é ponto de honra, não só do nosso mandato, mas dos movimentos sociais. E na Câmara e no Parlamento, tem uma coisa, Maurício, que eu tenho aprendido, mas que eu acho que ela é uma verdade muito grande. Lá na Câmara, a gente sempre estabelece uma relação de minoria. Sempre. A gente é sempre minoria. Mas nós aprendemos, de modo particular, com o movimento do Maracanã Nosso, com os 5 empreendimentos. Um legado que está dado, por exemplo, para alguns moradores da Zona Oeste que faziam, claro, 2 horas de Campo Grande, Santa Cruz, até a Barra da Tijuca, e hoje fazem 40 minutos. Com todas as críticas que passamos, com todas. E tem críticas, existem críticas, e eu sou signatário delas. Todas as críticas.
Mas então, para mim, o maior legado que a gente tem é o legado da organização, da sociedade. Né? Então, quando nós fazemos toda essa discussão, o que nós queremos, na verdade, dizer é que essa cidade, que não começou o seu processo, mas que foi um processo, de certa forma, sedimentado nos últimos anos, de uma cidade de commodities, de uma cidade que tem que ser vendida, de uma cidade que tem que ser RIOX, uma cidade que tem que ter um X à frente, que tem que ter um dono, em que as pessoas têm que ser excluídas dela, esse processo se acirrou nos últimos tempos, nos últimos anos, disse ao próprio prefeito que o projeto era muito ruim, que é um projeto novamente de venda, de privatização, e os vereadores daquela casa, naquela legislatura, na legislatura passada, conseguiram piorar em muito, triplicaram a ruindade do projeto, dando capacidade edilícia, aumentando de 4 para 22 pavimentos, juntando o projeto do campo de golfe, ali na Lagoa de Marapendi, até com o projeto lá de Vila Autódromo. E nós nos posicionamos contrários. E isso é luta que nós precisamos empreender. Então, se tem algo que, no meu entendimento, é um legado e algo que, na verdade, é uma grande perda, a grande perda é o fato de nós termos poucas audiências públicas. E essa audiência pública que esse coloca, essa conversa que fazemos aqui hoje na ABI, ela, na verdade, vem, de certa forma, animar, né, a vida da gente, para dizer, olha, a gente tem fôlego para lutar, a gente tem sangue na veia, a gente tem suor para suar, e a gente vai continuar fazendo enfrentamento para que essa cidade não seja vendida para ninguém, mas para que a cidade seja democratizada e seja vivenciada por aqueles que têm dado sua vida, seu sangue, seu suor por ela. E o legado é exatamente esse, é o fato de nós, a destarte de não nos darmos audiências públicas, nós criarmos as audiências públicas. Está registrado o Renato Cid, se ele estivesse, com certeza absoluta, afirmaria o que eu confirmaria o que eu estou dizendo. Eu disse, depois que passarem os 100 dias, vendo o plano de voo, se por um acaso não contemplar aquilo que eu considero uma política que crie possibilidades de uma rede de proteção para que o regulamento concursório não aconteça, porque ele é enxugamento de gelo, você terá o meu nome, terá a minha assinatura na CPI. Até o dia 10 de abril, portanto, nos 100 dias, você não terá a minha assinatura, foi a minha resposta para o Renato, e foi direta na tribuna e depois falando pessoalmente com ele. E o que a gente tem, né, nesse processo que o IPHAN estabelece, até tivemos lá a discussão de que era tombado, que não era tombado, aquela polêmica toda, o certo é que, na verdade, os processos que a prefeitura usa é de dizer que, na verdade, o IPHAN não tinha autoridade para fazê-lo, né? Mas que, na verdade, é a fala da prefeitura para justificar o destombamento, né? E a gente não consegue saber realmente o que verdadeiramente está. O certo é que muita coisa foi falada sobre o Maracanã e nós não conseguimos averiguar. O Renato Cid, se ele estivesse, com certeza absoluta, afirmaria o que eu confirmaria o que eu estou dizendo. Eu disse, depois que passarem os 100 dias, vendo o plano de voo, se por um acaso não contemplar aquilo que eu considero uma política que crie possibilidades de uma rede de proteção para que o regulamento concursório não aconteça, porque ele é enxugamento de gelo, você terá o meu nome, terá a minha assinatura na CPI. Até o dia 10 de abril, portanto, nos 100 dias, você não terá a minha assinatura, foi a minha resposta para o Renato, e foi direta na tribuna e depois falando pessoalmente com ele. O Guajajara estava aqui agora, um pouquinho. Ele certamente na próxima vez poderá falar um pouco sobre isso. Mas eu quero dizer uma coisa, um detalhe. Eu, numa visita ao DEM Maracanã, apresentaram para mim um documento que é um documento de desocupação, Maurício. Daniel, um documento de desocupação que o Estado deu aos indígenas que lá estavam para que 10 dias desocupassem a área porque o prédio se demolisse. Aí ele cita, nominalmente, todos os moradores do DEM Maracanã. Aí eu vou dar um exemplo assim de novo, sempre. José Guajajara, brasileiro, índio, carteira de identidade e tal. Raymond, brasileiro, índio, carteira de identidade e tal. Antônio, índio, ele nomeia mais ou menos uns 100 indivíduos nomeados que deveriam receber o comunicado, e a todos, ele classifica como indígena, a todos. Então, quando ele faz isso,
Eu quero entender que esse é um baita argumento que nós temos, um baita documento, para quando disserem para nós que existem vozes, não vamos ser inocentes de achar que a sociedade está toda conosco. Tem muita gente que luta contra nós, que entende, que escuta essa voz da mídia de dizer que quem está ali de fato é invasor, que ali não tem índio coisa nenhuma, que é um grupo de aproveitadores, a gente sabe disso. O governador do estado, ao nomear esses indivíduos que lá estão, pedir que eles desocupem a área, nomeamos e classificamos, qualificamos como indígena, ele dá para nós uma ferramenta, e essa ferramenta o Ministério Público tem trabalhado, pode trabalhar com ela.